Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, membros da galeria, imprensa, eu aqui ouvi há pouco o pronunciamento da deputada Andréa Mourá e do deputado Edilásio Júnior, no que diz respeito ao episódio que aconteceu no município de Lago da Pedra. E aqui eu gostaria de fazer algumas ponderações e algumas colocações. Veja bem, nós temos que esclarecer o que aconteceu lá. A ex-deputada e atual prefeita, Maura Jorge, já havia aceito o acordo com o cerimonial que não falaria no evento. Ela aceitou essa, não diria uma condição, essa organização do evento. Tanto que falou antes, como foi combinado com o cerimonial na carreta da mulher. O que aconteceu? Quem conhece o município de Lago da Pedra e a política de lá sabe quão acirrados são os ânimos. E no pronunciamento que a prefeita fez na carreta da mulher, ela, o que é lá é natural, em Lago da Pedra, criou um clima de acirramento político com outro grupo. E, posteriormente, no palanque do governo, do evento do governo, onde o governador iria se pronunciar, assim como foi combinado, unicamente, só ele falaria. Por que só ele falaria, deputada Andréa? E assim nós já vimos isso, quem anda na política já conhece, em determinados locais, para você evitar um clima de disputa, um clima político, principalmente no evento do governo, fora da época de disputas eleitorais. E aí tenho certeza, a intenção do governador jamais foi de cercear a palavra da prefeita, que é a maior autoridade da cidade. Foi apenas de não criar um clima ruim, até porque a prefeita tinha levado sua claque para lá. Veja bem, os adversários também não falaram. E lá tinha, você pode dizer, não, mas ele não era prefeito, mas é o presidente do Iterma. E lá estava sendo entregue os títulos de terra. E mesmo assim, o senhor Mauro Jorge não falou. Então, tenho certeza que não foi uma questão de cessear a palavra um desrespeito com a prefeita. Foi o que foi combinado. E tem um ditado que a gente usa, o que é combinado não é caro. Deputado Rogério? Pois não, deputado de Lázaro. Quem falou para a Vossa Excelência que foi combinado para ela não falar? O cerimonial do governo. Porque ela acabou de me ligar nesse minuto, ela está acompanhando pela TV Assembleia, e ela me disse que nunca houve isso com relação a ser combinado de ela não falar e que havia sido combinado que ela usaria a palavra no palanque, lá na entrega dos títulos. Senhor Edilásio, deputado Edilásio, a informação que eu tenho do gabinete do governador é que foi combinado que ela falasse na carreta da mulher, e foi o que ocorreu. E lá, e aí não é uma crítica, é uma constatação até pelo tipo de política que existe em Lago da Pedra. Ela criou um clima de acirramento. Eu acho que a posição do governador não foi de arrogância, não foi de nada disso. Foi apenas de preservar o evento. Deputado Rogério, me conceda uma parte depois. Pois não, deputado Fábio. Quem conhece a política lá em Lago da Pedra já sabe que isso é comum acontecer lá. Inclusive, a governadora Roseana, quando esteve lá como governadora, aconteceu parecido, espetacular, onde a própria prefeita, que estava presente lá, o ex-deputado Raimundo Louro, que queria falar, que é representante da região na época, que era deputado, ela não deixou ele falar. Então, ela, a Maura Jorge, isso já é comum dela, ela acha que é dona da cidade, então não pode agora culpar, agora e jogar a culpa com o governador. Quem conhece Maura Jorge sabe, isso já é comum, isso já aconteceu no governo passado, quando Rosana era governadora. Obrigado pela parte, deputado. Bem lembrado, deputado Fábio. Mas aqui eu queria só reiterar a questão que ficou de como se o governador tivesse cesseado a palavra da prefeita. E aqui não vai uma crítica a ela, só uma constatação, repito. O governador fez com a intenção de não deixar que no evento oficial do governo do Estado criasse um clima eleitoral. Apenas isso, deputado.
não foi desrespeito, não foi deselegância, não foi nada disso. Agora sabemos que tem municípios com essas características. Alguns você pode fazer, outros, infelizmente, não. Muito obrigado, senhor presidente.